O garoto do revólver de 500 conto morreu mesmo? Tá por quanto esse revólver? Custa 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? O meme do revólver de 500 contos surgiu de um vídeo encenado que circulou nas redes sociais. Na gravação, um homem se aproxima de um menino sentado numa calçada e pergunta: tá quanto esse revólver? O garoto responde: tá 500 conto. Enfim, dá uma olhada no vídeo. Tá por quanto esse revólver? Custa 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? Tá 500. Ei, mas eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado não? É, mas não vou devolver não. A cena é tão realista que muita gente acreditou estar assistindo a um crime verdadeiro. Durante muito tempo, o vídeo circulou sem contexto e até hoje o vídeo completo costuma sair do ar quando é repostado. No fim, ficou claro que tudo não passou de uma atuação e a cena acabou virando um meme na internet. Mas o que aconteceu com ele? Ele morreu naquele vídeo viral? Não, ele não morreu. Ele tá vivo. O garoto do vídeo é o Leonardo, conhecido como Léo. Hoje ele tem 22 anos, mas na época da gravação ele tinha apenas 12. O vídeo foi feito em João Pessoa por volta de 2015, quando viralizou nas redes sociais. Para quem vive no 4G, 5G, fica a dica: Seno Connect, internet de dados móveis. Funciona em qualquer lugar, na rua, em casa ou no meio do corre. Tem plano de 150 GB, 300 GB e ilimitado, para você ver meus vídeos sem travar, deixar o like e compartilhar. Seno Connect, você sempre conectado. O próprio Leonardo me enviou um vídeo explicando como tudo foi feito na época e confirmando que nada daquilo foi real. Fala rapaziada, meu nome é Léo, eu vim aqui me pronunciar sobre um vídeo que eu fiz aí que muita gente queria que eu me pronunciasse. Eu fui o menino que fiz esse vídeo do revólver de 500 conto, como vocês sabem. Eu fiz esse vídeo, tinha o quê? Uns 12 anos, isso foi em 2015. E tudo não passou de uma brincadeira, onde era perto de São João, e a gente ficava nisso, de gravar brincadeiras, isso e aquilo. Aí aquilo, no caso, o revólver de 500 conto, era nada menos que um pedaço de pau. E o tiro que foi uma bomba, que por algum motivo foi na hora, tudo foi na hora certa, e foi uma encenação quase real. Por isso que muita gente acreditou que eu tinha morrido mesmo e tal. Mas na época eu não me pronunciei, não falei mais nada, porque na época, como eu era criança, não sabia mexer muito assim com a internet e essas coisas, aí foi deixando levar. E é isso, rapaziada, eu queria explicar pra vocês aí como foi tudinho e pedir a vocês aí que me sigam no Instagram aí. Pois é, esse é o Leonardo, o Léo, o garoto do meme dos 500 contos. E os créditos vão para o Evolução dos Memes, que encontra o Leonardo e mostrou como ele tá hoje em dia. E comenta aí se você lembrava desse meme.